Atenção! Foi dada a partida para o sexto paro do programa. Boa largada. Xinguré toma ponta, Anxeime de corre em segundo. É do Sissi. Avança lá por fora, vai tomando a terceira e a segunda colocação e tenta avançar por fora. Na ponta, Xinguré mantém ainda a cabeça e pescoço. É do Sissi, avança por fora, tenta e toma a primeira. Vai levando meio corpo, um corpo inteiro em vantagem. Xinguré corre em segundo. Anxeime, dá dois corpos, corre em terceiro. Um corpo em quarto, corre Vincent. Em quinto, Bulgarini. Em sexto, corre Energia Chocolate. Na última colocação, vai atuando o competidor Muti Augusto. Assim, eles entram pela grande curva. É do Sissi, tirou na frente. E 4 e 5, copo de vantagem para Chimburé correndo em segundo. Anxemes avança por fora e tenta a segunda colocação. Vincent corre em quarto. Assim passa da primeira para a segunda metade da grande curva. É do Sissi. Mantém 3 e 4, copo de vantagem. Chimburé corre em segundo. Anxemes em terceiro. Vincent corre em quarto. Ao contornarem a curva de chegada. Contorna a curva de chegada e entram pela reta final. É do Sissi. Mantém ainda 2 copos de vantagem para Chimburé correndo em segundo. Anxemes avança por fora e tenta a segunda colocação com Vincent. Mas ele agarrado também, juntando-se à luta pelo segundo posto. Capo fora, Anxemes ganhou o terreno, passou para o segundo, e lá por dentro é do Sissi, tenta se defender. Ah, não se defende mais. Por fora, Anxemes dominou, levou cabeça, pescoço, meio corpo, um corpo inteiro. Capo fora, Vincent passou para o segundo, é do Sissi, sobrou para terceiro, avança Vincent por fora, lá por dentro, Anxemes se defende de Vincent. Vincent tenta avançar, Anxemes mantém reserva. Vem forte por fora o Vincent, vem tentar a primeira colocação, sem sucesso, cruza a faixa final. Primeiro posto pertencendo a Anxemes, de segundo a Vincent, depois é do Sissi, Muti Augusto, Chimburé, Bulgarini, Energia Chocolate. Vamos aguardar para cá.